Bem, o vídeo basicamente vai ser eu. Se eu morrer, o vídeo acaba. É isso. Fique com o vídeo. Opa, e aí pessoal, beleza? Tô aqui com uma gameplay, né? E vai ser o seguinte, se eu morrer, o vídeo acaba, beleza? Então vamos lá. Ah, é Cuphead, eu esqueci de falar. Vamos começar aqui nessa parte já sou profissional. Eita. Vamos lá. Mata esse daqui, mata esse daqui, mata esse daqui. Mata esse, mata esse. Pega aqui, mata esse daqui. Pá. Fum. Mata, mata, mata. Ai, vamos lá. Mata o azulzinho, o Smurf, né? O Smurf, isso daqui. Ixi, eu odeio essas nozes. Vamos lá.